você também. É sobre o coletivo, não é sobre você. Eu não tenho nada, vocês estão criando. Vocês estão querendo me botar. Eu estou falando sobre você. E você também. É sobre o coletivo, não é sobre você. Eu não tenho nada, vocês estão criando. Vocês estão querendo me botar. Eu estou falando sobre você. E você também. É sobre o coletivo, não é sobre você. Eu não tenho nada, vocês estão criando. Vocês estão querendo me botar. Eu estou falando sobre você. E você também. É sobre o coletivo, não é sobre você. Eu não tenho nada, vocês estão criando. Vocês estão querendo.